meu pai é ourives, então vamos ver um pouquinho do trabalho dele. Ele recebeu a encomenda de 2 anéis de dedinho. Eles seriam em ouro 18 quilates, com uma pedra verde, que chama crisopásio. E a cliente encomendou pra poder ser um pra ela e um pro namorado. E eu achei a ideia super fofa. E a base do anel é feita com uma chapa de ouro. Então ele vai fazendo as medidas certinhas. Ele vai ter esse formato quadrado na parte de cima. Ele fecha um pouco das laterais e depois corta com a serra pra dar esse efeito e passar o dedo certinho. E parte pro acabamento. Então ele dá aquela lixa pra peça ficar bem lisinha. Um polimento, e ele mandou pro laser cortar esse quadrado certinho para encaixar a pedra. E assim ele soldou 4 garrinhas na parte de dentro, encaixou a pedra e cravou elas ali, e deu o último polimento. E gente, olha esse resultado, que maravilhoso. Já marca aqui seu namorado para dar um presente assim, hein?